Bom, pessoal, continuando nessa noite incrível do Dragão Fashion Brasil 2019, estou aqui com a Niara Meirelles, vocês já conhecem. Todo sábado à tarde a gente está lá sentadinho assistindo e ela tá bombando. E eu quero saber, no Se Liga, você está cada vez mais fazendo um sucesso incrível. Mas na moda também você está chegando forte. Esse ano vai fazer 3 desfiles. Meu amigo Calil. 3. Calil, Rendai para o Cláudio Silveira. Você sabe que eu comecei como modelo, né? Antes de televisão, eu já arrisquei aí nas passarelas aos 13 anos de idade. Então, a moda sempre fez parte da minha vida, sempre. Mesmo como apresentadora, mesmo... Tanto que eu sou estudante de moda hoje. Olha que bacana! Sou estudante de moda, estudo moda lá na Unifor. E tô cada vez mais apaixonada por esse mundo, até porque a gente vai ficando velha. Eu acho que a moda, quanto mais velha, mas você tá ficando é mais nova. Você tá ficando é mais nova? Eu não sei até quando eu vou na televisão, já tô, né, fazendo ali meu pé de meia na moda, né, minha gente? Agora me fala um pouco do Se Liga. A gente tem visto que a cada momento é mais sucesso. E eu tenho curtido muito o trabalho de vocês. A gente sabe que seu comandante ali, ó. Ali, mostra ele ali, ó. Aí, é o nosso comandante ali, ó. Ele. Fábio Ambrosio, ele faz direitinho. Me conta, como é que tem sido esse sucesso? Maravilhoso. A gente está há 9 anos no ar. A gente vai surpreender o público nos próximos meses. A gente vai aparecer com muita novidade no ar. E é sempre muito prazeroso fazer esse programa que me deixa tão feliz, que me ensina tanto como profissional, como o Fábio. E dividir ali a cena com o Dan, conversando. Dan é maravilhoso. Pois é, e conversando com esses artistas todos, os famosos que a gente conhece e os anônimos que merecem destaque, né, Raida? É verdade, eu fico muito feliz de ver o seu sucesso, que a gente já se conhece há um bocado de tempo. E quase ela fez o must. É verdade. É, mas tinha... Tá tudo escrito lá em cima. Deus é que dirige a nossa vida. Agora, me fala um pouco também, você também tem uma rede social bacana, né? É, tem o meu Instagram, que eu tento dar uma controlada, porque acho que às vezes a gente se ilude tanto com esse mundo virtual, que a gente foge um pouco, é muito tempo no telefone, é muito tempo preso ali na preocupação de divulgar o que você está fazendo. Eu confesso para você que eu estou hoje em dia divulgando o essencial e ficando mais tempo com minha família, com os meus cachorros, que eu acho isso necessário. É bacana, né? É. E aquele, e as nordestinas? Oh, meu Deus, falar de Nordeste. Ô, Raidar, você conhece uma mulher que representa tanto o Nordeste como essa pessoa? No sotaque, na cor... Na expressão, eu amo o Nordeste. E representar mulheres nordestinas, eu acho que duas formam uma força maior do que uma. E muitas mulheres representando essa região tão rica se tornam coisa muito melhor. Então eu tenho esse projeto que fala da nossa cultura, que fala de mulheres inteligentes, com projetos diferentes da nossa região. Posso pedir pra galera seguir? Pode. Segue aí, gente, por favor. Arroba as nordestinas oficial. É sucesso. Você que é nordestina, segue lá. Vamos compartilhar ideias. E o seu Instagram? O meu é arroba Niara Meirelles. E segue também, que eu adoro conversar com as pessoas, viu? E vai lá também, ó. Arroba Se Liga, né? Arroba Se Liga VM. E eu converso com o Raidar. A gente tá sempre interagindo. Tamo junto aí no Mush. Tá todo mundo junto. Bacana demais. Obrigado, beijo. Eu amo o Mush. Sabe quando a galera fala, mãe, eu tô na Globo? Mãe, eu tô no Mush! Obrigado pelo carinho, linda. Obrigada. Não saia do Mush, voltamos já. Lindo.